Ah, antes demorava muito. Era ruim o atendimento, agora tá bom. As mudanças do PS Central já estão surtindo efeito. Desde o dia 20 de dezembro, um novo sistema de atendimento está em funcionamento. O objetivo é agilizar a vida dos pacientes na unidade. A pessoa vem aqui, digita a modalidade médica que ela quer, já pega uma fichinha com uma senha, tá? Senta aqui na espera e imediatamente já sai o número dela nessas televisões que foram colocadas agora. Então está tudo informatizado. Além disso, o pronto-socorro ganhou 20 novas câmeras de segurança e iluminação a LED. A aparência está boa, né? Que melhorou um pouco, porque antes era bem bagunçado mesmo. Aos poucos, a saúde em Itapevi está melhorando. Sinal que a prefeitura está cuidando da gente, né?